Boa noite, galera. Quem fala aqui é Afonso Machado, diretamente do Alvorão de Fortaleza, Ceará, Brasil. Mais precisamente da rua Luiz Maranhes, aqui no Alvorão, onde nós já falamos. Fortaleza, Ceará, Brasil, América do Sul, planeta Terra, Via Láctea, Sistema Solar, Universo. Quem está filmando aqui esse vídeo, né? Nosso grande cinegrafista desta feita, eu gostaria de registrar que é o Caio, que tem apenas 8 anos de idade, conterrâneo da minha mãe. Lá de Camucim, Camucim, Ceará, a terra onde tem as praias mais belas do Brasil. Bom, meus amigos, hoje nós vamos contar uma história aqui, histórias de galo para vocês, justamente a história de um galo chamado Wolverine. Como foi que surgiu? Eu me lembrei desse galo, porque eu estava vendo os vídeos do Caio, o Caio tem um canal, estava mostrando o canal dele para mim, e mostrou um bonequinho chamado Wolverine. Aí que eu vim entender por que é que deram a essa procedência, né? O nome de Wolverines, do meu amigo Pedro, lá de Itapipoca, para quem vai o nosso abraço. Matheus, rapaz, esse frango eu comprei do Matheus, que é primo do Pedro. Abraço forte aí para a turma de São Joaquim, Itapipoca, Ceará, Brasil. Foi um dos melhores frangos que eu possuí na minha vida. Esse frango pesava 2,8 kg. Mas era um frango novo ainda. E eu estava, era um frango que talvez tivesse 11, 12 meses. E eu estava sem criar, somente alguns galos reprodutores, algumas galinhas para reprodução. Eu estava com um problema de saúde muito sério. E o Matheus, um garoto que andava aqui, que é justamente dessa família, né? Filho do seu Zé, gente muito boa, meu amigo lá de Itapipoca, tomando de Itapipoca, São Joaquim. O Matheus acabou me falando sobre esse frango que era muito bom e tudo. E o pai dele acabou me vendendo o frango. E eu passei esse frango 5 vezes, todas assim que ele matou no banho, entendeu? Matou no banho. E deram o nome dessa procedência de Wolverine. Os irmãos dele, eles o chamavam de Wolverine, ele era chamado de Wolverine também. Eu acho que o pai dele é que era o Wolverine, digamos assim, que deu origem a essa procedência, porque ele furava demais. Esse frango era excepcional, tanto que eu digo até hoje, se ele... Eu tive que vender porque estava doente, não tinha mais como criar galo. Eu tinha que vender porque eu não tinha condição na época, né? Nem de botar comida e água para um galo. Mas graças a Deus isso já passou, superamos esse problema. Estamos muito bem, graças a Deus, a Jesus e aos bons espíritos. Mas eu falo sempre para o Pedro, para a turma aqui, para os garotos, que o Pedro já é pai de família, tem 6 filhos. A turma que cruzou, né? Que cruzou esse frango, que deram origem a essa procedência dos Wolverines. Que se aquele frango fizer 100 brigas na minha mão, na minha ordem, brigar 100 vezes com 100 parelhas, ele não perderia jamais uma briga e jamais passaria do banho, porque ele dava na gola, com a espora funda na gola, no meio do pescoço e matava. Rebatia todas, era fora de série, era 100% perfeito. Você já imaginou um galo perfeito? Pois esse frango era perfeito. Eu vendi baratíssimo, porque eu estava doente. Comprei ele barato também, devo dizer isso. Vendi barato para os colegas aqui, o Maikin. Eles levaram lá para passar com a turma da Barra. Os meninos passaram lá em cima de um galo bom. Sabe quanto tempo o galo bom da Barra brigou com ele? Apenas 3 minutos. Aí eles foram e venderam o frango e nunca mais soube notícia deles. Então, por hoje, galera, é isso aí. É registrar essa história de galos que aconteceu. Mais uma história de galos para vocês que aconteceu comigo há uns... Isso aí deve ter pouco tempo, deve ter uns 8 anos. 8 ou 9 anos atrás. E dizer para todos vocês que estamos muito satisfeitos aí com a resposta que vocês estão nos dando em termos de internet, né? Ou seja, acompanhando bem os nossos canais, tanto o canal Afonso Machado Jornalista, como o Afonso Radialista, Afonso Machado Radialista, o Afonso Marinheiro, o Afonso Galista, ver se eu tenho mais algum canal. Tem mais um canal aí, um canal novo é Machado Afonso. Então estou muito satisfeito, peço a vocês que continuem se inscrevendo nos canais, continuem vislumbrando, né, aí, dando aquele joinha e, obviamente, os acessos que são automáticos, né? A partir do momento que você se inscreve, que você assiste o vídeo e dá um joinha, você está
dando mais uma visualização. Continuem assim, porque isso tem sido muito importante Boa noite. Boa noite, senhora, tudo bem? Muito importante, não só na minha vida, mas de vários galistas como eu que estão sem botar galo para brigar, porque é proibido, né? Porque proibiram botar, mas a gente está se encontrando nas feiras aí, está batendo papo e a turma está assistindo os vídeos aí na internet, está gostando. Isso aí está servindo assim como uma forma de paliativo. Enquanto retornam as brigas de galo, enquanto a briga de galo não é legalizada, que será legalizada assim como foi na Espanha, com a ajuda de Deus, Jesus e a espiritualidade positiva e as pessoas de bem desse país, nós vamos nos contentando com as histórias de galo, não só de Afonso Machado, mas de Robertson Queiroz, que é um tratador que está sempre... tratador e galista, né? Tem de mesa de galo, está sempre ensinando aí para os iniciantes coisas maravilhosas e também para quem, para galistas antigos. Porque, como eu digo, nunca ninguém sabe tudo. Sempre a gente está aprendendo com alguém. Então, tenho aprendido muito com Robertson Queiroz, esse rapaz, esse é o link dele. Assistam os vídeos de Robertson Queiroz no YouTube e também outro rapaz, Jânio Tratador. Outro cara que entende pra caramba de galo de briga. Esse aí também é outro cara que dá dicas maravilhosas. Então, tudo isso aí a gente vai se envolvendo, vai assistindo os vídeos. Os amigos vão assistindo os vídeos da gente. E vai substituindo aquelas idas azinhas que nós não estamos mais podendo fazer, porque não vamos nos confrontar com a lei, como eu digo, por causa do filho de uma galinha, né? E o galo, por mais que nós gostemos de galo, por mais que nós amemos os galos, um galo não passa de um filho de uma galinha. Então é agradecer a Deus, a Jesus, a espiritualidade positiva, por mais um vídeo bacana. Mandar um forte abraço aí também para o Aurélio Lacerda, lá de Recife, Pernambuco, que é outro camarada que também tem dado uma grande força, tem sido um grande lutador pelo galismo, né? Tem lutado em prol do galismo, é um homem sério, é um grande criador, a gente vê que ele cuida com muito carinho, assim como o Roberts, assim como o Jânio, o tratador, todos cuidam muito bem de suas aves, dá gosto a gente ver as aves desses homens e a forma como eles tocam os galos, como falam dos galos, o amor que eles têm pelos galos, que representam aí o amor que todos os galistas do Brasil têm por suas aves. Então, valeu Deus, valeu Jesus, e vamos em frente, que com a ajuda de Deus, repito, Jesus e a espiritualidade positiva e das pessoas de bem desse país, nós vamos conseguir legalizar o galismo no Brasil, como na Espanha já é legalizado. Valeu Jesus, valeu Caio!